Reflexão para a minha vida, reflexão para as nossas vidas, está no ar mais uma vez. A oração que funciona. Amados irmãos e amadas irmãs, que Deus te abençoe, te guarde e faça resplandecer o seu rosto sobre ti e te dê a paz. A minha Bíblia está aberta em São Mateus, capítulo 6 e verso 7 em diante. Quando Jesus está nos ensinando a orar. E ele ensinou porque ali haviam vários de seus discípulos que tinham tradições judaicas, tradições de essênios, de armênios, tradições de tantos líderes que eles achavam que para orar eles tinham que seguir aquelas tradições que eles tinham de seus líderes antes de se converterem a Jesus. E Jesus restaurou a oração dos seus discípulos através da oração do Pai Nosso. Ele viu que muitos de seus discípulos tinham orações baseadas no que eles tinham aprendido dos seus líderes no antepassado. E depois que eles decidiram então seguir a Jesus, eles vieram ainda pensando que orar era daquela forma. Mas Jesus diz assim: portanto, orareis assim: Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome, não o seu, mas o teu. Venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje, e perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. Da forma em que perdoamos os nossos devedores, é a forma que devemos querer que o Senhor perdoe as nossas dívidas. Isso quer dizer, se não perdoarmos a quem nos deve, que não é só dinheiro, né? Não é só dinheiro, mas também às vezes são muitas outras coisas que podemos considerar que alguém nos deva. E aí nós devemos perdoar, perdoar. Isso não quer dizer que uma pessoa, quando lhe empresta algum dinheiro, você deve perdoar. Não, depende do que foi combinado, né? Depende muito da condição, do momento. Mas, na verdade, isso está muito mais relacionado a sentimentos. Quando nós não perdoamos alguém que nos falou alguma palavra pesada, que nos fez algo um tanto fora da linha e da regra comum da vida, se não perdoamos, nós não estamos aptos para receber o perdão de Deus. Porque o perdão de Deus para nós está, segundo aqui diz, atrelado à forma em que nós perdoamos alguém ou aos que nos devem. E ele continua dizendo: não nos induzas à tentação, mas livra-nos do mal, porque teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Porque se perdoardes aos homens as suas ofensas, também vosso Pai Celestial vos perdoará a vós. Porém, se não perdoardes aos homens as suas ofensas, também vosso Pai Celestial vos não perdoará as vossas ofensas. Então, o perdão de Deus para nós
está associado ao perdão que damos para outros. Quando nos ofende, quando nos deixa triste, magoado, então a oração que funciona é a oração que nós fazemos a Deus mediante o perdão que nós concedemos a outros. Não adianta nós aproximarmos de Deus desejando que Ele nos conceda algo se nós estamos com mágoa em nosso coração. Se estamos com mágoa, se estamos com rancor, se estamos com ódio, é uma oração que não sobe até o trono da graça, baseado no que vemos aqui nesta palavra. Na mensagem Cristo é revelado em sua própria palavra, o profeta de Deus diz assim: eu disse a um senhor certo dia, ele conversando com uma certa pessoa, ele disse assim: você ora errado, senhor. Você ora errado. Nunca devemos orar para mudar a mente de Deus. Nós devemos orar para mudar nossas mentes, não a mente de Deus. Ó Senhor, muda tua mente, pensa assim, assim e assim acerca do meu proceder. Não, Deus não muda sua mente. Inclusive há uma mensagem que diz assim: mudou Deus o seu parecer alguma vez acerca de sua palavra? Não, Deus nunca mudou o seu parecer acerca de sua palavra. O seu parecer sempre foi o mesmo acerca de sua palavra. E a mente de Deus também, ela não muda em relação a seus filhos. Por mais que alguém diga que você é isso, aquilo, aquilo outro, o que Deus pensa de você é o que é mais importante. E Ele não pensa maus pensamentos acerca de você. Mas aqui o profeta diz para um homem: você está orando para que Deus mude sua mente. E Deus não tem que mudar sua mente. É nós é que temos que mudar a nossa mente. A mente de Deus não necessita de mudança nenhuma. Não. A oração correta, a oração que funciona, é aquela que você faz a Deus dizendo: Senhor, eu sei que eu preciso de mudar a minha mente, não a tua, Senhor. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Eu sei que um jovem rapaz católico, ou eu sei de um jovem rapaz católico que certa vez estava, ele tinha um livro de orações. Ele dizia: orações para sua mãe, para que sua mãe vivesse. E ele orou para que sua mãe vivesse baseado naquele livro de oração. E ela morreu. E ele jogou o livro de orações fora, porque ele fez oração para que sua mãe vivesse e sua mãe morreu. E ele então disse: Deus não cumpre sua palavra. Eu vou jogar esse livro de oração fora, como eu tenho aqui um livro de oração intitulado A Oração que Funciona, escrito por um autor anônimo há cerca de 90 anos atrás, no tempo que realmente Deus ainda tratava com as pessoas, mesmo sendo denominacionais. Então aquele jovem, ele disse: olha, eu vou jogar o livro de oração fora,
porque eu pedi pela minha mãe e ela morreu. Como se Deus fosse obrigado a responder-nos a tempo e hora ou de acordo com a nossa mente. E se Deus queria a mãe dele lá? Por isso que ele a chamou. E sempre é assim. Às vezes nós ficamos perplexos quando vemos um irmão precioso, uma irmã preciosa partir do nada. Mas o nosso consolo é esse: Deus quis ele lá. Deus quis ela lá no seu jardim, sendo mais uma flor do seu jardim lá. Só pode ser isto, porque Deus sabe o que faz e nós não. Então aquele jovem jogou o livro de orações e disse: de qualquer maneira, vem, Deus não responde a oração. Mas o profeta diz: você toma a atitude errada. Você está tentando dizer a Deus o que fazer. A oração deve ser: Senhor, transforma-me para que eu esteja de acordo com tua palavra. Não mude o Senhor, mude a mim. Deixe-me transformar, ó, não a tua mente, mas a minha mente, para que eu esteja de acordo com tua vontade. Transforma minha mente de acordo com tua vontade, e a tua vontade está escrita aqui no livro. A vontade de Deus está na palavra. Se eu, você quer se identificar com a vontade de Deus, ainda que aquilo tenha que custar-nos um preço caro, mas ainda assim, nós temos que nos submeter à vontade de Deus que está na palavra, para nós estarmos na perfeita vontade de Deus. A perfeita vontade de Deus é que eu e você esteja de acordo com a palavra. No namoro, um namoro fora da palavra é um namoro contrário à vontade de Deus. O casamento fora da palavra é um casamento contrário à vontade de Deus. Um negócio fora da palavra é um negócio fora da vontade perfeita de Deus. Uma viagem fora da palavra, e assim, uma compra fora da palavra, passos fora da palavra, serviços, afazeres fora da palavra, são afazeres contrário à vontade perfeita de Deus. E voltando, uma oração fora da palavra, tentando mudar a mente de Deus, não é a oração que funciona. É uma oração, ainda que seja uma coisa boa fazê-la, porque é muito bom orarmos, mas nós estamos mostrando aqui nessa reflexão que às vezes estamos orando e fazendo certo, porém orando fora da vontade perfeita de Deus. Jesus diz: pedis e pedis mal para gastardes em vossos deleites. Pedis, muito bem, mas pedis mal. Oram mal, oram errado. Pedem coisas para gastar em seus deleites. A Bíblia diz: buscai em primeiro lugar. Orai em primeiro lugar o reino de Deus, e as outras coisas nos serão acrescentadas. E eu quero orar por você e com você neste momento. Meu Pai, meu Deus, ajude esse irmão, ajude essa irmã, que às vezes está como aquela criancinha que não sabia orar, mas sabia apenas dizer A, B, C, D.
A, B, C, D. Pai, talvez a oração desta irmã seja tão simples como a oração daquela criança. A, B, C, D. Mas que seja uma oração de acordo com Tua palavra, com um coração voltado para Ti, Senhor. E eu creio que nesta hora o Senhor responde à oração desta irmã, porque ela foi lá e retificou. Eu creio que nesta hora o Senhor responde à oração deste irmão, porque ele foi lá e retificou, ele corrigiu a oração e diz: Senhor, seja feita a Tua vontade, assim na terra como no céu. Acerca do meu negócio, acerca daquela realização, ó Deus, aquele irmão foi lá e retificou, e corrigiu e diz: não, Senhor, que não seja feito a minha vontade, mas a Tua. Pai, que Tu respondas à oração deste irmão, que ora correto agora, que o Senhor responda à oração desta irmã, que ora correto agora, em nome do Senhor Jesus Cristo, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém.
comigo está. Muito obrigado, meu Deus, eu te amo por tuas tão gloriosas promessas. Contigo.